Una pica cada lado. No, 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 só de falar não já fica irritada. Olha como ela fica brava. Não, se joga no chão. A outra quase cai. Verdade, elas estão assim aí do trio, que é trio elástico, aí compra um desenho aqui em cima, ó. Hey. Filho, beleza? Letícia? Letícia? A lavinha. Lê, filha. Aí tô. Não duvido. Milagres acontecem. Beijo, manda beijo, Lala. Manda tchau.